Passada a alegria da primeira vitória, agora é hora de virar a chave e se preocupar com o Ferroviário. Então, o que a gente pode esperar desse time? Vamos aqui ver o que a gente já conseguiu investigar e descobrir sobre que ferrão é esse que enfrentaremos no domingo, valendo uma cota milionária e uma vaga na fase de grupos da Copa do Brasil. Salve, salve, torcida azulina! Meu nome é Mike Gabriel. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal Dragão de Aracaju, e hoje vamos de giro de notícias para falar de Ferroviário. O que esperar do Ferroviário? Vamos aqui, ó, assistir os melhores momentos do jogo que eles fizeram contra o Asa, da viagem deles para Aracaju, da preparação do Confiança, e vamos abrir um parêntese aqui sobre o campeonato estadual, porque temos aumento de preço. A ITTV dobrou o preço no pacote do campeonato estadual. Tudo isso você vê aqui com a gente. Então, antes disso, não esqueça de curtir o vídeo, se inscrever no canal, ativar as notificações para que você não perder nada. Se você já acompanha a gente, já é inscrito, já tem as notificações ativadas e já costuma curtir, meu muito obrigado, minha gratidão para você. Estamos juntos, crescendo dia após dia. Bora lá? Então, para começar, vamos lá ver o que a gente espera desse Ferroviário. Vamos aqui analisar os lances do jogo. Asa, Ferroviário 1, Asa também 1. Jogo esse na primeira rodada do Pré-Nordestão. O jogo não tem narração, né? Também não foi transmitido. O Asa tenta seu primeiro ataque. Ó. Gol de Tito, mas esse gol foi anulado. Mais uma vez o Asa pressionando. E agora, ó, duas boas chances o goleiro defendeu. Você vê que no início do jogo só deu Asa, né? Então, mostra aí, mas a defesa do Ferroviário tá segurando até onde deu. O goleiro já fez duas boas defesas, então a gente precisa calibrar melhor esse chute. Mais um ataque alvinegro. Dessa vez não deu muito certo. O jogador se precipitou. E segue pressão do Asa. Ó, jogadaça. Tito deu de calcanhar. E o atacante, que eu não sei o nome, meteu para o gol. 1 a 0 o Asa. Boa jogada de pé em pé, na triangulação. E o Asa até então vinha mandando no jogo, né? Fez 1 a 0, poderia ter ampliado mais. Agora a gente não tem a minutagem, mas vem aí o primeiro ataque do Asa, do Ferrão, e o goleiro do Asa pega essa bola. Bela defesa do goleiro do Asa. Isso, do Asa. Agora mais uma vez o Asa no ataque. Uma chance não muito perigosa. Ó. Mais uma vez o Asa. Asa pressionou muito o primeiro tempo. Poderia ter feito mais de um gol. Uma finalização aí. A ideia foi boa, mas a finalização foi péssima. Mais uma finalização ruim desse Ferroviário. O Ferroviário de Ciel e Juninho Quixadá. É bom tomar cuidado com esse time. E aí vem o lance. Acho que é o lance do empate, não. E pelo que a gente tá vendo agora no primeiro tempo, o Asa bem mais dominante, né? Mas aquela coisa, né? O goleiro catou borboleta numa falha da defesa alvinegra. O Ferrão acabou empatando o jogo. Ah, ainda no primeiro tempo, 1 a 1. Placar do primeiro tempo. Agora já estamos no segundo tempo, né? O Ferrão ataca por outro lado. Bela falta. Acho que foi Juninho Quixadá que chutou essa. Asa tentando atacar. Esse carequinha Tito, bela finalização, mas passou longe. E aí, ó, triangulação do Ferrão. E o goleiro dessa vez não catou borboleta, pegou a bola seguro. E o Asa, mais uma vez, estava impedido. O jogo está mais equilibrado no segundo tempo, né? As chances de lado a lado. Boa defesa agora do goleiro Alvinegro. Mais uma vez o Ferrão chega. Ó, grande chance, mas não foram capazes de fazer o gol. Seria o gol da virada.
O Asa mais uma vez tenta na bola parada aérea. Defesa tirou, mas na sobra o jogador chutou sem muito perigo. E aí, mais uma vez na bola parada e quase um empate. Quase a virada, no caso, não é? Então, dois times que com poucos recursos, aparentemente, né? Muitos cruzamentos. Acho que foi um lance de pênalti que a torcida do Ferroviário reclamou. Vamos ver ele aí no. Confira comigo no replay. E segue o Ferrão dominando. No segundo tempo, o Ferroviário reagiu melhor, buscou a virada, mas foi parado pela defesa do Asa. Nossa, que lance! Então, essa bola aérea do Ferroviário, tudo bem, a gente tem Salazar na zaga, mas é uma preocupação essa bola aérea do Ferroviário, outro escanteio do Ferrão ou a repetição? Não é a repetição. A bola. Rapaz, essa bola bateu dentro do gol. É isso, porque eu vi hoje. Não pude me aprofundar, mas o Ferroviário reclamou muito de erros de arbitragem. Pois é, essa bola aérea do Ferroviário não pode deixar passar. Por mais que a gente tenha segurança na nossa bola aérea, uma que passa já era, como aconteceu nesse jogo contra o Asa. Eles só precisaram de uma para marcar. E o Ferroviário realmente buscou muito essa virada. Bem, desse react que a gente viu aqui, que é quem dá para perceber do Asa, do Ferroviário, desculpa. O Ferroviário ele, tem um ataque interessante, Juninho Quixadá e com o Ciel, muita bola aérea, provavelmente procurando o Ciel, que é um cara alto, fazedor de gol, matador. Mas eles têm, eu senti uma defesa um pouco exposta. O Asa teve muita chance de marcar gols, marcou um. Teve outro que estava impedido, ou seja, a gente tem que tomar cuidado com a bola aérea do Ferroviário e tem que caprichar mais nas finalizações. Acho que com essa é a receita para a gente conseguir ser feliz. A gente consegue neutralizar essa bola aérea na sua nascente, não deixar que o cruzamento chegue. O Ferroviário vai ficar meio que sem saber o que fazer com a bola, já que parece ser a jogada principal deles. E quando surgir as chances, a gente tem que ter um pouquinho mais de capricho. Para aguardar, seguindo esse espaço, a gente vai conseguir a classificação no domingo. Não vai ser fácil, como nada é fácil por confiança, mas tenho fé que conseguiremos sim. Ainda falando de Ferroviário, o Ferroviário já está em Aracaju. O Ferroviário nem descansou e viajou no dia seguinte à classificação para Aracaju. Matéria do jornal O Povo do Ceará. Após a classificação do Nordestino, Ferroviário viaja para Sergipe de olho no Confiança. O Tubarão embarcou para Aracaju, capital de Sergipe, na manhã desta sexta-feira, dia 6. No domingo, dia 8, os cearenses encaram o Dragão no Batistão. Então, o Ferroviário teve pouco tempo para comemorar a classificação sobre o Asa na primeira fase da pré-Copa do Nordeste. Isso porque na manhã desta sexta-feira, dia da gravação desse vídeo, que vai ao ar no sábado, os atletas do Clube Coral já se reapresentaram e embarcaram com destino a Aracaju, capital de Sergipe, onde enfrentarão Confiança domingo, dia 8, pela competição regional. É isso. O Asa mal não deu tempo nem de descansar, já veio para cá, vai treinar em Aracaju. Confiança já se reapresentou, já está treinando. Então, bem puxado lá para os Corais. Já o Confiança se reapresentou também, mas dessa vez, como não precisa viajar, como o jogo será aqui em Aracaju, ele se reapresenta e inicia a preparação para encarar o Ferroviário. Matéria aqui do site oficial do Confiança. Após vencer e eliminar o Souza, o elenco do Confiança se reapresentou na tarde dessa sexta-feira e iniciou as atividades visando a partida contra o Ferroviário. Os atletas que iniciaram o jogo fizeram um trabalho regenerativo na academia do Sabino Ribeiro com o preparador físico Aaron Carvalho. Enquanto isso, o restante do grupo foi para o campo para treino técnico com o treinador Vinícius Eutrópio. A equipe volta a treinar na manhã deste sábado, quando encerra a preparação para o duelo decisivo. Ou seja, nós pelo menos tivemos dois treinos antes, um regenerativo para quem jogou contra o Souza, um outro mais técnico para quem não começou jogando. E aqui o serviço do jogo, né? Confiança e Ferroviário se enfrentam no domingo, dia 8, às 16 horas, no Batistão. Quem vencer se classifica para a fase de grupos da Copa do Nordeste. Em caso de empate, a decisão vai para
pênaltis. Os ingressos estão à venda nas lojas do clube, na Sport Fino do Shopping Rio Mar e no site futebolcard.com, com valores a partir de R$ 25,00. Essa é a preparação do Dragão para enfrentar o Ferrão no próximo domingo às 16 horas. E por fim, para fechar aqui o nosso giro de notícias, nós temos uma notícia não tão boa assim. O pacote para o Campeonato Sergipano de 2023 dobrou de preço. Antes ele estava custando em torno de R$ 40, R$ 40 e poucos reais. Hoje ele vai custar R$ 89,70 para você assistir todo o campeonato sergipano no conforto do celular. A questão é que para a gente, torcedor do Confiança, vai ter muito jogo na capital. Então a gente vai pagar um valor muito caro para assistir alguns poucos jogos que o Confiança vai fazer no interior. Uma péssima notícia, espero que tenha mas mesmo que tenha desconto para sócio torcedor, por mais que eles tenham desconto de 10%, ainda assim vai ficar um preço salgado. Complicou aí. A gente que sempre louva a iniciativa da ITTV, é bem importante estar transmitindo nos jogos, mas eu tô achando esse pacote muito caro. Eu sei que são todos os jogos, dois, quase três meses de competição, mas isso aí tá assim, tá uma mensalidade, acho que do streaming mais caro que você possa ver aí. Eu que assino alguns streamings, eu não tenho nenhum streaming que eu pague esse valor aí, por mais que seja uma coisa temporária, mas ainda que você diluir ao longo dos meses, dá quase a assinatura de um Amazon Prime. Então, achei muito salgado esse preço, espero que isso seja revisto, né, quem sabe, porque eu acho que a adesão vai ser muito pouca e a pirataria vai comer solta, mas vamos aguardar aí notícias nos próximos dias. A partir da semana que vem a gente volta as atenções mais para o campeonato estadual e aí vai discutir isso com um pouco mais de profundidade. Gostaria de interromper esse vídeo para agradecer a turma que tem nos ajudado. André Otsuk, Felipe Florencio, membros desse canal. A Fernando Santana, Júlio Marcel, Aparecido Silva, Pedro Góes e Lucas Mota, que nos ajudaram via Pix ou Superchat. Vocês fazem o nosso canal crescer, tem a minha gratidão e vamos que vamos. Então é isso, turma. Esse foi o nosso giro de notícias, pensando aqui no Ferroviário. Vamos lá, com toda a força, Ferroviário já está em Aracaju, Confiança já está treinando, já está se preparando. Domingo, lugar de azulino, é no Batistão, todos os caminhos levam ao estádio Lourival Batista. Vamos empurrar o Confiança rumo à fase de grupos da Copa do Nordeste. Muito obrigado a todos, saudações proletárias e fui.